Bom dia. Vamos dar continuidade ao material de conhecimentos gerais, políticas públicas. Hoje nós vamos iniciar. Deixa eu ver aqui. Quebrou aqui. Iniciar a parte de ciclo de políticas públicas, né? Formação de agenda, formação de políticas públicas, formulação, na verdade, implementação das políticas públicas, monitoramento e avaliação de políticas públicas. A implementação e avaliação, dicas para otimizar seus estudos e aí o caderno de texto. A gente iria iniciar hoje alguns exercícios, mas eu vi que os exercícios ainda não estão uma quantidade suficiente para a gente responder. Precisa ver mais alguns assuntos, que a grande quantidade de exercícios é justamente sobre esse tópico. O tópico que é mais cobrado é isso, né? Formação de agendas. A gente respondeu várias questões sobre isso. O que é o ciclo de políticas públicas? Os ciclos de políticas públicas são modelos teóricos que descrevem as fases pelas quais uma política passa desde a sua concepção até a sua avaliação final. Esses ciclos envolvem diferentes etapas, incluindo a definição de agenda e formulação de política pública, processo de decisão, a implementação dos planos, projetos e programas, bem como monitoramento e avaliação dos resultados alcançados. Aviso: vale ressaltar que diversos autores divergem quanto à nomenclatura das etapas. Porém, colocamos abaixo as quais, né, as que mais aparecem prontas. Que na verdade, deixa eu só reduzir um pouquinho. Na verdade, sim, divergem do ponto de vista da nomenclatura desse ciclo. É como se vocês dissessem, vocês já estudaram administração, ciclo PDCA, planejamento, o P, planejamento, o D, de desenvolvimento de ação, D, PD, C, de controle, A, de avaliação. Só que aí cada um vai dar um nome, acrescenta um pouquinho ali, mas o ciclo ele vai existir, ainda que você dê outro nome para ele. Ainda que você dê outra nomenclatura, outra conceituação, ou acrescente mais etapas, o ciclo vai existir. Então, sempre vai existir o um ciclo de política pública, que é uma coisa natural. Você tem que pensar uma política pública, você tem que executar a política pública. Você pode até não fazer o ciclo, mas o correto era depois avaliar, é fazer a rota e fazer novamente, e assim sucessivamente. Ainda que você não faça uma outra etapa, crescente etapas, mas vai existir. Então, você dê outro nome na sua prefeitura, no seu estado, mas modelo em qualquer ação humana de execução Esse de uma política. modelo cabe em todo lugar, Sim. tanto na vida pessoal, na vida profissional, isso aí cabe em todo lugar. Eu me lembro na Marinha, né? Inclusive na época da formação, a gente chama lá na Marinha muito o termo, usa faxina, faxina. Aí o cara fala assim, bom, quando for fazer uma faxina, primeiro pense, vai fazer a faxina, pense qual material você vai precisar, quem você vai precisar, qual o tempo que você vai precisar para fazer aquela tarefa. É, na política pública isso se chama, né, formulação, você vai formular. Você vai lá e faz a faxina, e depois você vai lá, na Marinha chama isso, dá o pronto, né? Para quem é o responsável, né? Se é o encarregado, se é o chefe da divisão, se é o imediato do navio, se é o comandante do navio, você faz a avaliação. Alguém vai fazer a avaliação. O ideal é que a avaliação, inclusive, seja externa, seja alguém que você está prestando contas. Até para ter isenção, né? Então, aqui nós temos o quadro. É o quê? Formação de agenda. Formação de agenda numa atividade humana ou na política pública seria isso mesmo, dizer aquilo que tem que ser feito. No dia a dia seria o seguinte, eu tenho várias demandas, várias demandas. Então, fazer o mais baixo, não que vocês precisem, né? Mas o mais baixo possível para entender assim claramente. Eu tenho várias demandas aqui em casa. Eu tenho que definir aquilo que eu vou fazer. Vou dar exemplos práticos até de hoje mesmo. Eu tenho que fazer petições. Nem sei quais petições que tem que fazer. Tem que fazer parecer. Eu tenho que fazer imposto de renda. Já tá faltando isso há 15 dias. Deixa eu ver o que eu tinha mais. Daqui a pouco tem que levar minha filha. Ou seja, eu tenho que ver o que vai entrar na minha agenda. É a agenda. O que quer entrar na minha agenda? O que é que tem que fazer hoje?
Deixa para fazer imposto de renda no sábado, no domingo, final de semana, que é mais tranquilo. É, teve o falecimento do sogro, do amigo meu, será que eu vou no sepultamento hoje? Ou seja, você vai fazer a formação da agenda. O que é mais importante você fazer? Você vai ter várias demandas no governo, no município, no E na estado. área pública você prioriza os problemas, né? Sim. Então, aquilo, assim, não é só os problemas. Assim, tem casa que prioriza a questão de imagem. Né? Isso a gente vai estudar. Tem políticas públicas, se você não fizer, você corre um risco de imagem muito grande. É o que nós estamos ocorrendo, tal e está ocorrendo agora no Brasil. Nós temos uma calamidade pública no Rio Grande Eu do não Sul entendi. com Você falou a palavra, eu não entendi. risco de imagem. Ah, tá. Existe um risco. Se você não colocar na agenda o problema hoje do Rio Grande do Sul e você não colocar na agenda esse problema, você corre risco de imagem, de ser criticado. Então, não só é resolver o problema. Existem vários problemas que você não vai atacar nesse momento, mas tem os problemas que são mais prementes, que tem um risco de imagem muito grande. Se você não colocar esforço naquilo, você acaba sendo prejudicado, como estou falando do ponto de vista político. Então, você tem a agenda, que é escolher a formulação, que é pensar como fazer, o processo em si de decisão, né? Quem é que tem que tomar aquela decisão, qual é a governança, quem é que autoriza, quem é que não autoriza, quem dá o martelo final. Então é isso que a gente vai fazer, é dessa forma que a gente vai fazer. A implementação, colocar em prática aquilo e depois o monitoramento e avaliação. Quem faz aí, eu acho que é o Samuel, que vai fazer a área de administração, isso também vai ter na. Um processo administrativo, né? Que é o PDCA. Qualquer atividade humana que envolve isso, você vai ter que fazer esse modelo ainda. O que que seria isso? Vamos lá, vamos ler cada um. A primeira fase do ciclo é a agenda setting, ou seja, a definição de agenda. Nessa etapa, são identificados os problemas sociais que demandam a atuação do governo e são estabelecidas as prioridades políticas. Essa fase envolve a implementação entre diferentes atores, como grupos de interesses, especialistas, mídia, políticos. Hoje envolve fortemente isso aqui, ó, mídia. Quem entra na agenda? Mídia. Vai ver que a mídia hoje faz pressão. É, então você tem grupos de interesse, né? Grupo de interesse pode ser a sociedade, pode ser, está faltando aqui a sociedade, diferentes atores. Em seguida você tem o quê? Depois da te colocou na agenda, tá? Formulação. O que é a formulação? Em seguida, ocorre a formulação da política, na qual são envolvidas propostas para resolver os problemas identificados. Nessa fase, são elaborados diagnósticos, definidos objetivos, indicadores, né? Criar opções de ações, feitas escolhas políticas. Essa etapa também envolve análise de custos e benefícios, bem como avaliação de possíveis consequências e implementação da política. Ou seja, a formulação é fazer como é que a gente vai fazer isso. Vai fazer um asfalto? Vai fazer por blocos, aqueles bloquinhos, vai fazer um viaduto, vai botar na realidade uma outra via, criar uma outra via no outro local, enfim, são as decisões que você vai tomar para resolver o problema. As opções, né, que você vai ter na formulação. Você vai formular várias opções para o decisor tomar. Após a formulação, segue o processo de decisão. Você trouxe, fez a formulação dizendo tem possibilidade A, possibilidade B, possibilidade C. E aí chega a hora do processo decisório. Quem que decide? Quem que bate mais perto? É uma governança? É uma pessoa só? É um processo decisório, né? Processo de decisão, na qual as propostas são analisadas e selecionadas. Essa fase envolve a negociação entre diferentes atores políticos, a busca de um consenso e a tomada de decisão final. É nessa etapa que são estabelecidos os mecanismos de implementação da política. A implementação é a execução, né? A implementação é a fase em que os planos, os projetos, os programas são colocados em práticas. Nessa etapa são alocados recursos, definidas estratégias de execução, estabelecidos órgãos responsáveis pela implementação e monitorados os resultados alcançados. A implementação envolve a coordenação entre os diferentes atores e a superação dos desafios e obstáculos encontrados no processo. Por fim, ocorre o monitoramento e avaliação da política. É a parte hoje que o Brasil está mudando, né? Mas a parte que mais peca em todos os locais. As pessoas acham que tem, e aí vou trazer aqui para o nosso mundo, tem gente que faz prova e não corrige sua prova. Tem gente que vai fazer prova e não sai com gabarito para ver. Isso, na realidade, é o quê? O monitoramento e avaliação do seu desempenho ali na prova.
no seu trajeto ali de concurso. O concurseiro Tem que gente que vai. vai fazer o concurso de manhã e não vai à tarde, pagando a taxa. Então, tem que ter esse monitoramento e avaliação. E monitoramento e avaliação, depois a gente vai ter uma aula, eu posso fazer com vocês, mas é diferente de só ver o gabarito. É você pegar a questão, e aí já dando dica de concurso aqui em política pública, a gabarito era a letra A. Eu marquei a letra D. Aí você pensa, por que eu pensei assim? É aí que você evolui na questão. Por que eu pensei assim? Na verdade, não é isso, é aquilo. Mas por que eu pensei assim? Não construí uma linha de raciocínio aqui. Então você vai falar para o seu cérebro, não, a linha de raciocínio correta para esse tipo de contexto é esse aqui. Às vezes ocorre do cara ter tido aquele discernimento na prova, era letra A e B, ou letra A ou C. Eu falei, estava perto. Na verdade, eu botei que estava em dúvida, mas marquei a outra. Você já estava na linha de raciocínio correto. E essa linha de raciocínio errado é que é mais complicada que eu falei primeiramente. Aí você marcou uma questão e o gabarito é outro, completamente diferente. Você nem chegou perto de responder. Então você tem que falar para o seu cérebro, conversar com ele, dizer por que eu cheguei a essa conclusão. Me explica. Você tentar remembrar, eu cheguei a essa conclusão porque eu penso assim. Não, na verdade, tem que pensar assim para esse contexto. Ok. Tem a segunda situação em que você está formulando ali, estava perto. Marquei errado só, foi uma questão. Podia ter marcado a outra também, teria acertado. Fiquei em dúvida, marquei a correta. Nesse caso, qual foi a pequena diferença? A linha de raciocínio está correta. A diferença é o quê? Nessa palavra. Esse, essa banca pensa assim. Isso é avaliar. Avaliar uma política pública, agora trazendo para o macro a política pública. Avaliar uma política pública é o que eu queria com isso? Queria alcançar esse objetivo. Não alcancei, ok. Qual foi o gap do objetivo que eu não alcancei? Foi muito fora do que estava previsto na política pública? Foi perto? Mas o que é que faltou? O que é que deu errado? Tem relatórios parciais, hoje o monitoramento também, ele não se dá só pós-política pública. Né? Hoje em dia, inclusive, né, os maiores manuais de monitoramento e avaliação é você fazer o que a gente chama de par e passo. É fazer a avaliação da política pública no momento em que ela está sendo feita. A cada etapa, para não chegar lá na frente, entreguei aqui, pegou o elefante branco. Para avaliar não serve para nada. Então, a política pública hoje, a monitoramento e avaliação não se dá somente após a implementação, mas se dá ao longo da implementação e após uma avaliação final. Até porque você, durante o par e passo, a implementação, conforme você vai fazendo monitoramento e avaliação, você pode fazer pequenos desvios de rota, melhorando o projeto e aí no final entregar uma coisa que seja realmente adequada. Isso também é chamado de uma metodologia ágil, não sei se você já ouviu falar isso, esse monitoramento ao longo do processo chama-se metodologia ágil, ou do americano que está de lá, chama de metodologia Scrum, chamada metodologia Scrum. É usado muito Scrum, na área. OKR, Kanban. Não. A que é feito durante o processo é Scrum ou ágil. Essas outras que você falou são outros tipos de metodologia, né? Kanban é uma outra técnica, outro instrumento de gestão. A que está atrelada a monitoramento e avaliação ao longo do processo é metodologia ágil ou o nome americano original Scrum. O objetivo disso é que você não tenha projetos que você avalie no final e não dê aquele resultado que você quer. O objetivo é que você faça a avaliação daqui e vá corrigindo já desvios de rota. Né? Ou você mesmo fazer novas rotas para aquele projeto. Kanban é outro modelo de gestão. Kanban é para você fazer também passo a passo, mas não é para monitoramento e avaliação. Esse também é um dos instrumentos. Se você for estudar essa área, tem mais de 100 tipos de modelos de instrumentos. Você fica maluco. A quantidade que tem de ferramentas para a gestão. Finalizando, em suma, os ciclos de políticas públicas, vamos ver aqui, por fim, ocorre monitoramento e avaliação, na qual são verificados os resultados obtidos e a efetividade da política em relação aos seus objetivos. Essa fase envolve o acompanhamento sistemático do desempenho da política, a coleta de informações e a análise crítica dos resultados. A avaliação também pode identificar a necessidade de ajuste na política e pode fornecer subsídios para futuras políticas públicas. Em suma, os ciclos de políticas públicas descrevem as diferentes etapas pelas quais uma política passa, desde o seu planejamento até a sua avaliação final. Esses ciclos envolvem a definição da agenda e a formulação da política.
Processo de decisão, a implementação dos planos, projetos e programas, bem como o monitoramento e a avaliação. Cada fase é importante para o sucesso e efetividade das políticas públicas. Um grande problema também que a gente tem no monitoramento e avaliação no Brasil é o seguinte. Inclusive, eu fiz um curso de 6 meses para isso, mas mesmo assim você ainda fica em dúvida. Curso esse de 6 meses que eu fiz, curso de criação, curso de, na verdade, de indicadores. A grande problemática em avaliação e monitoramento e avaliação, é você criar indicadores adequados, indicadores factíveis, que você consegue monitorar, e que sejam fáceis também de buscar essas informações e dados. E muitas vezes você deixa de monitorar e avaliar a política pública porque você não consegue as informações para construir os indicadores. Muitas vezes você não sabe nem construir os indicadores corretos para ver se aquilo vai dar certo ou não. Se você, na parte de formulação, construir objetivos, o objetivo é até fácil de se fazer em tese, mas o grande problema é saber fazer indicadores. É difícil. De construir, porque existem indicadores para cada situação, indicadores para vários tipos vamos dizer assim, de esforço que a pessoa vai ter, indicadores de desempenho, indicadores de efetividade, de eficácia, de esforço. Muitas vezes as pessoas não têm noção de que elas estão construindo em termos de indicadores, e aí constroem um indicador. Chega lá no, na frente, ah, deu muito bom esse indicador, cara, mas não teve efetividade. Ah, mas está aqui de que eu estou esse indicador, para você construir um indicador só de esforço. É tipo a Sim, gente bom. dizer aqui, pode falar. Muitas vezes eu tenho visto e continuo vendo, nem o gestor e nem o diretor sabe fazer, Indicador. infelizmente. E essa política pública aí com definição de indicadores, que é o início, né? E a formulação. Então, para aqui no nosso mundo, para ficar claro, tem gente que monitora, nosso mundo aqui de concurso, tem gente que monitora, tem gente que não deva monitorar, cada indicador serve para uma coisa, monitora a quantidade de tempo estudado. É um indicador, para mim, de esforço, é o esforço que você está tendo. Política pública também tem isso, tem indicador de esforço? Tem, quer saber quanto é que a gente gastou de esforço, isso, de dinheiro, de coisa. Mas no nosso mundo, eu estou trazendo para o mundo prático, para você entender a noção também de qual é o indicador adequado. Assim, lógico, pode ser aprovação, mas é um indicador que vai demorar a acontecer, mas tem que ter ele lá, pode ser aprovações. Mas qual seria o outro indicador? Percentual de acerto. Já é um outro tipo de indicador. Ou seja, você pode monitorar, continuar, e a política pública tem que ter vários tipos de indicadores para monitoramento. Então, eu monitoro o meu esforço, monitoro meu percentual de acerto, ou seja, um indicador de efetividade ou aí de eficácia. Posso monitorar um indicador de eficácia, não sei, pode ser quantidade de questões resolvidas. Também aí é um indicador de esforço, também quantidade de questões resolvidas. Ou seja, tem que ir criando indicadores. Em algum momento você vai criar o que a gente chama de uma proxy, dizer, esse indicador influencia nesse. É aqui que eu tenho que atuar nesse indicador para aumentar esse. Então, entendi que o meu percentual de aumento, percentual de acerto aumenta a partir do momento que eu faço mais questões. Eu percebi que o meu percentual de aumento nas questões aumenta a partir do momento que eu tenho maior quantidade de revisões feitas. E aí sim você entendeu o que é monitoramento e avaliação. Aí sim você consegue influenciar o aumento de a monitoramento e avaliação de reavaliação da política. Você diz, olha, esse indicador foi ruim, e eu sou esse indicador aqui já estava dando ruim. Você já sabia que o outro ia influenciar. E no mundo de concurso também é assim. Não adianta só. Tem gente que fala, ah, estudei tantas horas. Estudei tantas horas. Ah, não passei, tinha estudado tantas horas. Cara, mas é só esse indicador de estudo que você tem? Tem que ter outros indicadores. Quantas questões você resolveu? Não sei. Quantas revisões você fez? Não sei. Tem que ter outros tipos de indicadores. Tem uma aula lá no material que a gente faz de mentoria que a gente mostra como construir indicadores. Não necessariamente precisa ter todos. Cada um vai construir o seu. Mas, assim, em geral, tem que ter os básicos. Tempo de estudo, tempo de quantidade de questões resolvidas, revisões que você faz, mapas mentais que você viu, quantidade de questões, quantidade de concursos que você fez. Até o fato de você fazer concurso te dá também
traquejo para aumentar a sua nota, porque você acaba tendo mais experiências de concurso, mais experiências práticas. Não só fazendo simulado em casa, mas também na prática. Então, resumidamente, como é que fica todo o ciclo? Formação de agenda é envolver, identificar e selecionar problemas. Envolve identificar e selecionar problemas ou temas que exigem intervenção pública, ou seja, escolher qual problema que você vai resolver. Formulação, são desenvolvidas propostas para resolver os problemas identificados. Você vai formular as várias possibilidades de resolver aquele problema. Processo de decisão. Essa fase envolve a negociação entre diferentes atores políticos e a busca de um consenso e a tomada de decisão final. Ou seja, você vai, diante das possibilidades, escolher da decisão política. Ok, Samuel. Você vai escolher qual aquelas que você vai tomar. Implementação é a fase em que se coloca em prática a política pública, é a hora que você executa. E monitoramento e avaliação é fundamental para avaliar os resultados alcançados pela política pública, verificando se é preciso ajustar as estratégias. Questão exemplo. Vamos lá. As políticas públicas percorrem cinco diferentes etapas: agenda, formulação, decisão, implementação e avaliação. A fase de implementação corresponde ao quê? Escolha quem define a política? Não, né? Escolha quem define a política pública é o processo decisório. Execução das atividades de tal forma que as ações de governo alcancem as metas pré-estabelecidas? Acho que seria essa. Letra Análise, B. letra B, né? Análise sistemática das questões associadas? Não, aí já seria o processo de formulação. Análise sistemática de quais opções vai ter. Mensuração de impacto? Mensuração de impacto é avaliação. Cálculo de indicador? Também é avaliação. Letra B. Letra B. Tem outra questão, exemplo aqui. A fase de implementação da política pública caracteriza-se pelo levantamento de alternativas e soluções para problemas do público identificado? Não. Levantamento de alternativas é o quê? Formulação. Você já está formulando aquilo. Aqui, essa aqui, a levantamento de alternativas é a formulação. Ele botou implementação. Formação de agendas. Vai ver formação de agenda, a gente vai ter que continuar amanhã. Hoje eu tenho que levar a menina na ginástica. Formação de agendas de política pública. Agora a gente vai detalhar cada um. Como é que faz a formação de agenda? A formação de agenda envolve identificar e selecionar problemas ou temas que exigem intervenção pública. Ou seja, é um processo crucial no ciclo de políticas públicas, pois define quais questões receberão atenção política e recursos governamentais para solucionados. Ou seja, formação de agenda é dizer o governo vai fazer isso. Entrou na agenda, quando fala assim, entrou na agenda do governo, significa o seguinte: o governo começou a falar sobre aquilo, começou a fazer política pública sobre aquilo, criou o ministério sobre aquilo, criou a Secretaria Nacional sobre aquilo, você está formando a agenda. Ainda que você não tenha implementado nada, mas começou a se falar, criou-se o ministério. Então, quando você cria um ministério, significa que aquele segmento de política pública já entrou na agenda. Você tem um ministério que vai ficar pensando sobre aquilo. Ministério do Racismo, Ministério da Discriminação, Ministério das Mulheres, entrou. Por que entrou, Edivan? Porque você sabe, criou uma estrutura para aquilo. Então, entrou na agenda. Formação de agenda. Refere-se a um conjunto de problemas ou temas que vão merecer intervenção pública. Observações. A agenda está relacionada ao conjunto de temas ou problemas considerados importantes em um determinado momento. Uma das exigências para que um problema entre na agenda de governo, o governo, a existência de evidências de que essas possíveis ações a serem desempenhadas para a resolução dos problemas sejam factíveis. Nem sempre assim, né? Nem sempre assim, factíveis. Na verdade, depende de um contexto político, né? Formação de agenda é uma questão política. Hoje em dia, a doutrina bate muito nessa tecla, formação de agenda. Formulação. Formulação de políticas públicas. No processo de formulação de políticas públicas, a primeira providência a ser tomada quando uma situação é vista como um problema, é definir as linhas de ação que serão adotadas, são as possíveis, né, para resolver a questão. Um bom exemplo, um bom processo de elaboração de políticas públicas segue, em geral, os seguintes passos: conversão de estatísticas em informações relevantes para o problema, análise das preferências dos atores envolvidos, políticos, empresários e cidadãos, a ação baseada em conhecimento adquirido. É a definição das linhas de ações frente à situação do problema, essencial para elaborar as políticas públicas. Na verdade, é você pegar todos os dados e informações, converter em possíveis, né, soluções.
Como é que eu vou resolver isso? Vou fazer uma ponte? Vou fazer uma nova via? Vou colocar um sinal de trânsito? Precisando, tá acontecendo isso. Preciso o quê? Criar uma vacina, fazer uma campanha de vacinação. Tá acontecendo isso. O que é que eu tenho que fazer? Colocar mais dinheiro, né? Contratar mais pessoas. Então, é a formulação. Você vai ter que dar as possibilidades de como resolver aquele problema. Implementação. Nessa fa a fase de implementação de política pública refere à execução das ações previstas, né, na política pública. Nesta fase, é hora de colocar em prática tudo que foi planejado na fase anterior. Além disso, é fundamental estabelecer mecanismos de avaliação e monitoramento da implementação para avaliar se os resultados esperados estão sendo alcançados e, se necessário, ajustar as ações em curso. Ou seja, a avaliação e monitoramento ela pode ocorrer em várias fases do processo, inclusive na formulação. Não sei se você sabe disso. O monitoramento pode ocorrer na formulação. Porque hoje você já tem vários modelos de como fazer formulação de política pública. O próprio Rodrigo falou aí, instrumentos, Kanban, né, OKR. Você vai construir uma política pública, né? Você vai construir, fazer a formulação baseada já em uma metodologia. E aí o monitoramento e avaliação nessa etapa é para ver se você seguiu corretamente a metodologia. Porque muitas vezes, você seguir erradamente a metodologia pode dar ruim. Como? Você viu que tem trânsito no local. Aí você vai lá, ok, vamos alargar esse viaduto aqui, o problema é o viaduto. Faixa está grande, mas chega ali, o viaduto fica duas faixas. Você vai lá, constrói mais uma faixa no viaduto, alarga o viaduto. Aí ocorre que as pessoas que passavam por outra via ficam sabendo que foi alargado o viaduto, começa a ir para ali. Qual era o objetivo de construir uma faixa a mais no viaduto? Era reduzir o fluxo de carro ali. Só que você construiu, olha só, você construiu a outra faixa e continuou tendo trânsito. Você não resolveu o problema. Mas por quê? Porque no período de avaliação, né, no período de formulação, você não percebeu que tinha uma outra via, que também era impactada e as pessoas que estavam vindo para lá vão vir para cá. Ou seja, no momento da formulação, de verificar todos os impactos possíveis e possível recorrência de novo do problema, você não fez a formulação adequada. Então, o momento adequado também de fazer monitoramento e avaliação é o momento da formulação. Todas as alternativas. E se acontecer isso, isso, e isso? Existe metodologia. Está seguindo a metodologia? Tem várias metodologias de formulação, né? Metodologia de implementação também tem várias. Então, você também vai fazendo esse monitoramento de avaliação em vários momentos, em todas as fases. Vamos lá. Inclusive na fase de decisão. Fase decisória também tem um modelo de como decidir. Quem fala primeiro, quem fala depois. Então, monitorar se a decisão foi tomada correta. Exemplo, vamos, da implementação. Vamos imaginar que em julho de 2023, o governo federal lançou o Programa Nacional Concurso Público Transparente, com o objetivo de subsidiar todos os estudantes do país que buscam cargo público por meio de um processo isonômico totalmente transparente. O novo programa é uma tentativa de resolver o problema antigo, uma vez que, desde 2014, quando a Política Nacional do Concurso Público Transparente foi criada, já era uma das prioridades como meta estabelecida para o ano 2018. Nesse sentido, a criação de um novo programa em 2023, buscando resolver o mesmo problema, revela que as ações anteriores apresentaram dificuldades na fase de implementação e execução dessa política pública. Você está dizendo, em 2014 foi feito um programa, em 2018 ainda existia o problema que eu acabei de falar. A implementação foi errada. Mas não acho que não só a implementação, a formulação. Que você pode ter tido implementação, aqui está dizendo que não teve implementação, mas pode implementar e o problema não ser resolvido. Você vai primeiro monitorar e avaliar se a implementação foi adequada. Foi. Qual era a meta? Construir uma nova faixa no viaduto, construímos, continuou o fluxo, foi. Volta um passo atrás. Qual foi a opção que a gente não teve aqui? Qual foi o cenário que a gente não analisou? Não analisou o cenário possível das pessoas que passavam por outra via passarem também a vir para essa via, também engarrafar essa. Elas estavam indo pelaquela via, apesar de ser mais distante, mas tinha menos fluxo. Mas agora, como essa aqui passou a ter mais uma via, ela é um caminho mais curto. E a solução não era essa. Qual era a solução, Diva? Não sei. Seria, sei lá, construir um sinal, fazer uma nova via também
para outro local, em vez de aumentar esse viaduto, construir uma outra via para outro local, as pessoas que estão vindo daqui também poderiam ir para uma outra via. Enfim, é esse tipo de coisa que você também tem que monitorar no momento de formular e implementar. Ou seja, muito isso também vai cair em concurso, porque eles sempre falam isso. Qual é a fase que ela está em todas as outras fases? Monitoramento e avaliação. Inclusive, o processo decisório pode ser monitorado e avaliado, se foi feito ali para mim. No que se refere à implementação de políticas públicas, são mecanismos eficientes no combate à corrupção. Transparência dos atos promovidos pela administração pública, fortalecimento de práticas de controle externo, melhorias no acesso às informações públicas. Ou seja, ele está mostrando aqui uma forma de implementação, de como você implementaria. Então, você tem, no que se refere à implementação de políticas públicas, como é que você implementaria mecanismos eficientes de combate à corrupção? Faria transparência dos atos, fortalecimento de práticas de controle interno e externo, melhorias do acesso a informações. Ou seja, esse aqui é um modelo que ele diz assim, ó, esse aqui, na verdade, é uma formulação de como eu vou atacar o problema, e implementar seria fazer, né, ações, programas, projetos para atacar esses eixos aqui. Monitoramento e avaliação. A fase de monitoramento e avaliação de políticas públicas é o momento em que se realiza uma análise sistemática e rigorosa das políticas implementadas. O interesse crescente da avaliação de políticas públicas ocorre em função da crise fiscal, da escassez de recursos públicos e do processo de inovação e experimentação em programas governamentais. A avaliação tem como objetivo verificar se a política atingiu seus objetivos e se os resultados alcançados foram satisfatórios. Além disso, a avaliação busca identificar pontos positivos e negativos da política, bem como suas limitações e efeitos colaterais. A partir dos resultados da avaliação, são feitas recomendações para aprimorar a política e torná-la mais eficiente. Um interesse crescente pela avaliação das políticas públicas ocorre em função do quê? Da crise fiscal, você não tem recurso para tudo, então você tem que, né, avaliar com cuidado o que você está gastando, chamado gasto público de qualidade, da escassez de recursos, né, e do processo de inovação. Monitoramento e avaliação de políticas públicas, né, monitoramento e avaliação, a governança pública se destaca por manter o processo decisório orientado pelas evidências, pela conformidade legal, pela qualidade regulatória, pela desburocratização e apoio à participação da sociedade. Isso significa que as decisões governamentais devem ser embasadas em dados concretos, evidências, em conformidade com a legislação vigente, com regras claras e de boa qualidade, buscando reduzir a burocracia e promover a abertura para participação e envolvimento da sociedade. Exemplo: um exemplo dessa diretriz seria a elaboração de uma política pública de saúde baseada em evidências científicas sobre os problemas de saúde da população, em conformidade com as leis, né, e regulamentos da área de saúde. Uma regulamentação clara sobre os serviços a serem prestados, evitando burocracias desnecessárias para o acesso aos serviços e promovendo a participação da sociedade por meio de consultas públicas, audiências e ouvindo as demandas e opiniões da população afetadas pela política pública. Ou seja, monitoramento e avaliação envolve também ouvir as pessoas afetadas. Implementação e avaliação, para finalizar. No ciclo de política pública, a implementação e avaliação são duas etapas importantes na estruturação das políticas públicas. Essas etapas são marcadas pela atuação de diversos agentes em um ambiente interorganizacional, diversos órgãos, e envolve a valoração das ações realizadas ou que resultam em aprendizado. Exemplo: vamos imaginar a implementação de políticas públicas de combate à violência de gênero. Nessa situação, diversos agentes governamentais, como a polícia, os tribunais, os serviços de apoio psicológico e as organizações não governamentais atuam juntos para implementar e executar medidas como aumentar o policiamento em áreas de maior incidência, criar delegacias especializadas, oferecer capacitação para profissionais que lidam com a violência de gênero e promover campanhas de conscientização. Ao longo desse processo, diferentes agentes interagem, compartilham conhecimentos e experiências e avaliam os resultados obtidos, o que leva a um aprendizado contínuo e possibilita aprimorar as políticas públicas de combate a violência de gênero. Então, esse seria um exemplo de implementação e avaliação. Você vai implementando e avaliando, né, ao longo do processo. Questão exemplo, para finalizar o dia de hoje, já vi no gabarito letrado, mas vamos lá. No ciclo de política pública, no ciclo de política, compreende as fases de estruturação das políticas públicas, encontram-se as etapas de implementação e avaliação. Tais etapas, de acordo com o conceito de redes de implementação, caracterizam por ações, ação de múltiplos agentes,
em campo interorganizacional e valoração que resulta em aprendizado, que seria o gabarito, né? Letra B, estabelecimento de contatos com rede digital no sentido de ampliar as ações colaborativas? Não. O que ele está perguntando aqui é o seguinte: o ciclo de política compreende a fase de estruturação de política pública, encontros da etapa de implementação e avaliação. Tais etapas, de acordo com o conceito de redes de implementação, ou seja, você vai criar redes, ou seja, vários atores que vão implementar, uma rede que implementa. E aí ele pergunta: caracteriza o que essa rede de implementação? Ação de múltiplos agentes em campo interorganizacional. Valoração que resulta em aprendizado. Aqui, ó, estabelecimento de contatos com rede, não é só contato, que é uma rede de implementação. Diagnóstico prévio? Não, diagnóstico é só a formulação. Monitoramento constante? Não. Monitoramento constante é só avaliação. Você tem, na verdade, uma rede de implementação. Levantamento prévio? Não. Levantamento também faz de formulação. Levantamento é formulação, monitoramento é só avaliação. O que você quer, na realidade, é uma rede. Deixa eu botar aqui. Uma rede de implementação. Então, a rede de implementação são a ação de múltiplos agentes que estão atuando na mesma política pública. E aqui os cadernos do TEC, a gente vai fazer amanhã. Professor, Oi, deixa eu fazer aqui. você pode repetir para mim? Você falou que uma fase está em todas as fases. É É a a fase, avaliação a e avaliação e monitoramento, né? monitoramento. É a fase na qual você está sempre em todas as outras. É uma fase, vamos dizer Todas as assim, outras. inter, né? Interorganizacional, intersetorial ou multi. Vai cair essa palavra. Ela está em todas as outras fases.